Aquilo, eu acho que MVP tá fácil, tá ou não tá? Olha, chefe, eu não sei, eu achei difícil dar esse MVP, pra falar a verdade, mas é? Esse CBLOL, a gente tá tendo bons nomes aí na rota do topo, Robô, Parang, e pra mim também o MVP desse jogo vai pra FNB, um cara aí que conseguiu jogar muito bem, jogou ali bem a rota, conseguiu destacar, conseguiu dar o pontapé inicial realmente que a equipe da Prod tanto precisa, a gente fala que é um jogo deles um pouco previsível, mas quando dá certo, geralmente é muito por conta dessa pressão que o FNB traz, ele consegue até coordenar melhor a equipe quando ele sai na vantagem, então o MVP de hoje pra ele fica aí, na minha opinião tá justo, não sei aí pra vocês, pra eu não achei tão fácil, chefe, pra falar a verdade. Achei justo, aí o FNB mandou bem, fez um grande trabalho desde o início, isolou completamente, claro, com a ajuda do Ian pra aquela rota do topo e depois distribuiu essa vantagem ao longo da partida. E meus amigos, normalmente a gente mostra somente no final da rodada a classificação, mas como estamos aqui em semana final e cada dia é uma guerra, vamos então ver como ficou a classificação do nosso querido CBLOL, já com duas vagas conquistadas aí já para os playoffs. A Prod também já fica muito melhor, né, Shep? Já um joguinho faz toda a diferença. Você vê como a tabela tá embolada, sem TZ conseguisse essa vitória, até era todo mundo ali com 9 vitórias, como eu tinha havia comentado. Mas Prod, lembrando que mais pra frente eles têm o jogo de Redemption ainda no domingo, então tem algumas partidas que se espera a vitória deles. Vamos ver se eles conseguem garantir essa vaga, enquanto o quarto lugar aí pode ser de qualquer um. É, Pain Game e Fúria fora do G4, começaram a sexta-feira lá dentro e agora encerram a sexta fora da zona de classificação. É uma situação complicada, mais um dia de desempenho duvidoso. A gente só tem mais 2 dias para essas equipes conseguirem garantir então essas batalhas e suas vitórias. E falando nesses 2 dias, vamos conferir o sabadão. O que é que a gente tem pela frente aí então de partidas nesse sábado de League of Legends do nosso CBLOL? A gente vai abrir o dia então com Flamengo contra KaBuM, logo na sequência Cage contra Redemption, terceiro jogo INTZ contra Fúria e fechando o dia Pain Game contra PRG, confrontos diretíssimos, meus amigos. Então vocês não podem perder essa última semana que a gente está tendo da fase de pontos, a gente está nos playoffs, super pegado, extremamente disputada. As vagas ainda em aberto, 2 já conquistadas, mas ainda temos 2 vagas para playoffs, temos a permanência para o CBLOL e temos também uma vaga que vai ser para possivelmente ir lá para o circuito desafiante para disputar então o Relegation. É isso, então muitas decisões ainda nessa sábado e domingo que vão se aproximando. A gente vai ficando por aqui com mais um dia do CBLOL 2020. Muitíssimo obrigado por acompanharem nós do início até o fim. Até amanhã e tchau, tchau.